que o senhor acha que está acontecendo? Eu tô querendo saber, mas ainda não sabe. O que será isso? Acho que é teatro. Palhaçada, né? Não é legal. E eu acharia que ficou muito armado, né? Ah, feia pra danar. Muito feia. Eu acho que houve uma morte, realmente. Penduraram o cara ali, a mulher, o travesti, certo? Sinceramente, eu não como mais carne. Eu acho que isso é verdade mesmo. Quem nunca se prostituiu, que atire a primeira pedra. Você acha válido a mulher que se prostitui para ganhar dinheiro? A válido não acho, não. Tanta coisa para fazer, né, companheiro? Tem roupa para lavar, tem casa de criança aí para tomar conta, creche para trabalhar. E por que ela não vai fazer? Vai se prostituir logo, se prostituir? Essas mulheres não têm nada a fazer, cara, fazendo isso. Pouca vergonha, falta de respeito ao ser humano. Nunca. Passaria fome. Ah, eu acho que são pessoas... Pessoa mais baixa possível, né, cara? Olha, o nível são geralmente filhas, né? Sem pais. Piranha. Eu não gosto de piranha. Avariado, né? Prostituição é uma coisa assim. Que prostitui a gente, saber mais das coisas da cidade. Universitárias e universitários também, porque a coisa não existe a nível só. Feminino. Tem trabalho, não tem? Tem carga horária, tem tudo. Por que a pessoa tem que ficar aí numa dessa só à noite? Sociedade quer calar o seu sexo, sua boca. Pois então, encha a boca da sociedade com seu dinheiro molhado. A sociedade se vende todo dia. Eu quero ser um alguém na vida. Eu quero provar para todo mundo que eu não sou uma mulher igual eles pensam. Que o nosso corpo não foi feito para vender. Jesus fala, por amor se faz tudo, mas por dinheiro você não se faz nada. A própria Bíblia diz que, devido à ignorância do homem, o próprio Deus entregou a concupiscência da carne. Quer dizer, a pessoa ela é induzida por um espírito maligno. Eu acho que é porque ela acha que a possibilidade dela fazer isso, eu acho que ela acha que isso é melhor, porque fatura mais. Eu sou uma mulher de um programa, não sou feliz. Porque eu frequento, assim, só fim de semana. Jesus! Esperança, Jesus para minha vida, Jesus para meu humor e felicidade, é tudo. Acho que o Brasil é a pessoa pior do que eu com a situação que eu sou. Pobre, podre, só vê roubo. Porque eles só sabem recriminar, quem rouba mesmo que são os deputados que estão lá em cima, eles não fazem nada. Prostituição não é só vender o corpo não, prostituição é aquilo que está se acontecendo lá em cima. Onde eles dizem que são as pessoas que vão consertar o Brasil, eles estão destruindo o Brasil cada dia que passa. Porque o Brasil é um país prostituto. Como é que eu posso não me prostituir se o meu país se prostitui a cada instante? Porque eu sei que isso aqui está orquestrado pelo PT. Já
Trabalhei 36 anos em prol da causa do menino abandonado. O país não é prostituta. Na realidade, o político está ganhando o suficiente para ele ter dignidade. Os políticos representam o quê? É o próprio retrato do povo. Deputado, o senhor transaria com uma prostituta? Não, porque eu sou um homem casado. Hoje, não, porque eu, depois que constituí assim, um matrimônio, casei, realmente eu posso dizer que mantenho a fidelidade. Uma pergunta meio... Dependendo da ocasião. Vou perguntar o que é prostituição e se o senhor já teve algum contato com alguma prostituta, alguma coisa assim. Mas aí é só uma coisa rápida. Pode não ser? É complicado, ah, pode não, ser não. Não. Deixa, não. O senhor... Prostituição é uma outra coisa. Política não existe isso. O Brasil é prostituto, minha filha. Desde quando fizeram a prostituinte? Prostituta no mundo. Porrada, trapaça, gilete e sangue. Polícia perturbando demais. Polícia tem hora que desce com cacete, quase mata a gente. Aqui o povo volta a tacar pedra na gente. Tem gente que já ganha até tiro, facada aqui, ó. Programa que leva a gente pra outras coisas, a gente fica nervosa com eles. Onde que toda essa pronta? Se não fosse isso, eu não aprontava, não. Os homens aqui, a maioria aqui é tudo viado. Porque homem mesmo aqui é muito difícil. Ele me levou pro mirante, lá ele queria me matar. Aí ele pôs, ele travou a porta do carro, não quis deixar eu sair. Depois me deixou lá. Fez de tudo comigo e me deixou lá. Não me deu dinheiro nem nada. Mesmo chegou um... chegou um cara e já chegou, já foi metendo a mão, foi pegando, né? Aí eu virei pra ele, falei com ele, opa, peraí ainda, você tá fazendo as coisas erradas. Não é assim não, mano. Aí ele apelou, mas eu quero ficar com você. Eu falei, não, mas desse jeito eu não preciso ficar com você, não. Aí ele me jogou lá embaixo, que virou pra mim e falou assim, vai arrumar programa por 3 contos. Eu falei com ele, não, às vezes eu prefiro... ir pra casa, porque em casa eu não vou passar fome, não preciso de ir pro quarto com um cara por 3 contos. A pior coisa que tem, você tá sendo usada e ter que fingir com a pessoa que tá legal, né? Às vezes você tem que fingir, às vezes pinta a pessoa legal também, que você acaba, às vezes, até se apega com aquela pessoa, né? Mas opta também por outras pessoas tão chato, tão enjoada, que às vezes, quando você acaba de largar aquela pessoa, às vezes você dá vontade de chorar, de sumir no mundo, desistir de tudo. Mas aí você pensa que você tem uma coisa muito boa dentro de casa para cuidar, que é um filho, aí onde você acaba esquecendo daquilo que passa. Mas essa vida da gente não vale nada, não. Depois de me comer, depois de você saciar a sua fome, por favor, suma! Nessa hora, eu não quero ver ninguém do meu lado. Eu quero ficar completamente só. Ivan, 15 anos. Mas é os homens de Belo Horizonte que virou tudo à mão, né? Caô da malgracia. E as mulheres já são mais difíceis, né? Porque a gente é difícil a gente encontrar assim, conversar com elas já corta a gente tudo. Ah, vários, tem pobre, tem rico, tem tudo quanto é com jeito, né? Ah, vai ser mais adviado, esses viados ficam por aí. Roubar é melhor. Sou ex-menino de rua. Fui pra rua do Rio de Janeiro, rua de São Paulo, da Bahia. O cara parava com o carro, chamava a gente pra transar e falava assim, te dou tanto de dinheiro. Como a gente tava com fome, a gente ia e transava com o cara. Homens, mulheres e até travesti mesmo.